Tem que engatar lá, ó. Tá girando ali, ó. Deixa de um lado só. Não tá girando aqui o... Tá girando o sexta base ali, ó. Aí, ó. Avanço do carrinho, ó. Do carro. Não dá pra perceber que tá no lento, ó. Mas, ó. Olha aí. Olha lá, girando lá. Não dá pra perceber muito no vídeo, ó. Não, dá, Anderson. Não inverte, não.